anos não acontecem assim, da noite pro dia. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre com você. Te amo pra sempre, te amo demais, até daqui a pouco. Multishow ao vivo, Kid Abelha, 30 anos. Domingo, 10 da noite.